Olá, crianças! A nossa lição de hoje vai ser do livro Natureza e Sociedade, da página 43. Lá vocês vão ver 3 figuras de países do Brasil, da Itália e da Inglaterra. Lá nós vamos estar aprendendo a como falar bom dia nesses países, qual que é a língua deles. Então nós vamos estar ligando a figura do Brasil, que é o Cristo Redentor, com o nome Brasil. Então aqui nós aprendemos a falar bom dia. Nós temos aqui esta figura que é da Inglaterra e também vamos aprender a falar bom dia em inglês, good morning. Nós vamos ter aqui o Coliseu na Itália e vamos dizer buongiorno, também bom dia na língua dos italianos. Então prestem atenção, com a ajuda da mamãe e do papai, vocês vão estar ligando cada figura ao seu país. Aproveitem para assistir também o vídeo que a professora colocou. Vocês vão estar assistindo as 7 maravilhas do mundo. O Brasil foi a última escolhida. O Cristo Redentor, que fica lá no Rio de Janeiro. Aproveitem, assistam para conhecer mais sobre a nossa história. Boa aula!